E salve pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Tio Ícaro. Se essa é sua primeira vez aqui, já sabe, né? Deixa um seja humilde, clica no botão inscrito aqui embaixo e deixa o likezão pra poder ajudar, beleza? Então, pessoal, hoje aqui eu trouxe aqui uma live que nós fizemos aqui com 25 partidas invictas, ok? Então, eu trouxe aqui os melhores momentos. Então, espero que vocês curtam os melhores momentos e deixa o likezão aí pra poder ajudar, beleza? Então, valeu pessoal, fique com o vídeo e fui, tamo junto! 23, 24, 25, 25 vitórias. Ok, matei aqui, pegamos, recuperamos. Vai, vem filhote Cruz Credo, calma aí. Boa, matamos, deu pra matar. Ok, temos, beleza, nossa, três vitórias seguidas, velho. Três vitórias seguidas. Mais uma, gente. Vai ser cinco vitórias seguidas mesmo. Cara, eu nunca ganhei cinco vitórias seguidas. Cinco vitórias seguidas. Coloca aí, pessoal, hashtag 5 no chat, gente. Caraca, velho. Cinco vitórias no chat. Cadê? Vai ser 10! Vai ser 10! Vai ser 10! Vai ser 10! E foi 10! E foi 10, velho! 10 vitórias consecutivas! Matei o ursão, troquei mais uma paradinha dessa daqui. Sucesso! Sucesso! Consegui raptar 3 conchinhas. E vão pra vitória. Três conchinhas. Vamos ver. Tá tranquilo. Deixa pra lá. Esquece. Eles não sabem que estão perdendo, não? Calma aí, beleza. Essa partida aqui tá maneira, hein? Vamos lá, temos que pegar mais um. Tem que pegar mais um, aí é sucesso. Calma aí. Ok, pega mais um que é sucesso. Mata o primo, mata o primo. Boa! Vitória! Boa, time. Boa, time. Cadê, cadê, cadê? Aqui, Atara. Aqui, vocês. Atira a rosquinha, atira a rosquinha. Aqui, chama pra cá. Porque quem atira de alto loot vai mirar na nossa torre, vai mirar na nossa base. Boa! Ah, já era. Já era. Olha só, viramos! Os caras vacilaram! Os caras vacilaram! Vai que dá. Vai que é nossa, vai que é nossa. Vai que é nossa. Não soube respeitar a live. Já tem dois aqui para bloquear. Vamos ver, cadê? O cara vai tá indo lá na frente, mano. Ai, caramba. Tem que ir, tem que ir, tem que ir. Avança, avança, avança. Boa. Ok. Pega e corre, pega e corre. Não, eles vão empatar em 15. Caralho, olha só como tá disputada essa, velho. Essa tá realmente muito disputada. Ah, já era. Não, vou até pegar tudo. Vou até sacanear. Maior, eu acho que esse é meu maior pique gemas, viu, galera? Esse é meu maior pique gemas, hein?
Comenta aí qual foi o maior pique gemas de vocês, pessoal. Esse foi o meu maior pique gemas, pessoal. Deixa vir que o tio tá preparado. Deixa vir que o tio tá preparado. Deixa vir que o tio tá preparado. Boa, matei mais um aqui. Boa, matamos. Boa! Deixa eu não tá conseguindo nem avançar, velho. Pronto, matei o Frank. Mata, mata. Não deu. Mata, mata, mata o Bull. Mata. Nossa, Deus, carreguei o Bull. Mata o Bull de novo, mata o Bull, mata o Bull, mata o Bull. Boa! Ixi, vai dar vitória. Vai dar vitória. O Frank já era. O Frank já era. Então já era. Eu vou deixar. Então já era. Matei o Frank de novo. Matei o Frank de novo. E tem um Bull aqui, velho. Ó o Bull aqui, ó. Condenado. Boa! O JK matou o Bull! E o tio tá avançando. Vai, tio! Ih, deu 15% de bateria. Opa, matamos. Isso aqui só pra alegrar a alegria. Só para alegrar a alegria. E toma, toma, toma. Pé, pé, pé. Olha o tio Ícaro ganhando mais uma. Cara, tá muito OP, velho. Tá muito OP. Recupera, recupera. Vidinha, vidinha. Beleza, Bull. Pega e corre. Corre, negada! Corre, negada! Corre, negada! Não! Sai daí, King! Boa! Corre! Vem, Five! Nossa, errou a ult toda. E pronto! Já era! Nossa, eu matei o primo ali. Boa. Quem mais tá lá? Quem mais tá lá pra cima? Aqui, mais um primo aqui. Vem, primão. Boa, primão. Boa, matou. Nossa, o André muito tá demais, velho. Ó o primo aqui vindo que nem um manezão de novo. Vai, rosquinha. Taca a rosquinha no primo, rapaz. Tamo tacando rosquinha no primo. Vai. Dá mole com essa rosquinha sua aí que a gente não taca na rosquinha no primo. Tacamos rosquinha no primo. Ah, já era, velho. Beleza, já foi. Pronto! Tacamos a rosquinha no primo. Ah, fala sério, velho. Que vacilo de iniciante, velho. Que vacilo de iniciante. Ok, matamos ali. Esquivamos, legal. Fizemos eles gastarem a ult deles. E levamos! Levamos! E eu fui o craque, fui o craque nessa. Essa foi boa, essa foi boa. A nós foi o craque nessa. Hoje foi topzera das galáxias. Ganhamos. Só o André que não ajudou na última aí, ó. Ó. Vamos colocar aqui, ó. Hoje. A partir que a gente começou a jogar as gemas, ó. Vamos ver quantas vitórias, hein, pessoal. Vamos lá, vitórias, hein? Uma, duas,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 vitórias. 25 vitórias. Aí, André, quase bati o seu recorde, André. Mas foram 25 vitórias gravadas, mostrando pra todo mundo que nós ganhamos 25 vezes consecutivas.